A Foco Produtora traz pro teu verão Me Derruba Open Bar. Só eu e você. Junta a tua galera e garante o teu ingresso com o promotor de sua preferência. Sua presença me deu onda. 11 de fevereiro, no Clube Náutico Tapense. Open Bar. Me Derruba. Apesar da aproximação da colheita do arroz neste ano de 2017, a comercialização do produto no Rio Grande do Sul está em ritmo lento desde o começo de fevereiro. Os motivos são a dificuldade de contratar caminhões para o transporte interestadual, que prejudicou as negociações e a baixa comercialização devido ao feriado no dia 2 de fevereiro nas cidades de Camaquã e Pelotas, onde está localizado importantes polos de comercialização do arroz. Mesmo com o início um pouco conturbado, produtores têm ótima expectativa para a safra deste ano.